Vou ler uma composição agora, mas para você entender, eu vou fazer um ritmo e você segue ele na tua cabeça. E daí eu vou cantar em cima, fechou? Então vamos lá. A brisa e o chocolate, o fogo bate forte, mesmo que não é cacho, beijo é passaporte, parte do que eu sinto é muito indefinido, é água no deserto, eu sou seca no Nilo, é. Eu sou seca no Nilo.